Fala pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal A Hora do Bizu. Professor Sandro Davis aqui na área. Hoje estou de volta com mais um videozinho sem corte. Vou gravar direto, tô de madrugada aqui. Decidi fazer um vídeo para explodir a tua mente. Esse aqui, sem brincadeira. Não, hoje eu tô me superando. A quantidade de maluquice que eu vou falar hoje, cara, sem brincadeira, é para você ficar alucinado, tá? Inclusive, estou aqui, ó, com a minha água tônica. Para não dar ruim no fígado, tá bom? Recomendo a você pegar uma água tônica, um chá de boldo, né? Uma Novalgina para dar aquela, para tirar a dor de cabeça que daqui a pouco vai chegar, porque olha, o vídeo hoje está pesado. Então, confia em mim, tá? Que o vídeo hoje está tenso, tá bom? Então, ou vai ser sem corte de novo, sem edição, vou sair falando um monte de doideira, tá bom? Já peço urgentemente para você se inscrever aqui no canal se você não é inscrito, ativar as notificações dos próximos vídeos que virão, tá? E compartilhar esse canal com todo mundo, comentar aqui embaixo. Se eu falar alguma coisa que você nunca viu na vida, comenta que caramba, eu nunca vi isso na vida, não sabia como é que usava. Porque, brincadeira não, hoje o vídeo tá pesado demais, tá? A gente vai simplesmente provar essa identidade aqui, pô, que todo mundo conhece claramente, né? Raiz cúbica do cosseno de 2π sobre 7, mais a raiz cúbica do cosseno de 4π sobre 7. Mais a raiz cúbica do cosseno de 6π sobre 7 é igual a raiz cúbica de 5 menos 3 raiz cúbica de 7 sobre 2. Meu amigo, olha, sem brincadeira. Se um negócio desse está em qualquer prova de escola militar, é barro total. É como se fala no quartel, é jangal, sanhaço total. É tristeza pura, tá? Isso aqui, se aparece numa prova de escola militar, na prova do IME, prova do ITA, né? Até numa Olimpíada de Matemática mesmo, cara, pouquíssimas pessoas vão ter uma boa ideia de como lidar com isso aqui, tá? Porque o problema é muito difícil. E de novo, gente, eu vou falar um monte de coisa nesse vídeo aqui que provavelmente ou você nunca viu, ou já viu, mas não sabe muito bem como usar. Tá? Sem brincadeira, hoje o vídeo tá tenso, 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 tá? Bom, para começar, assim, em sã consciência, você não vai pegar esse negócio e levar o cubo para tentar tirar alguma conclusão maneira, tá? Se bem que no meio da conta eu vou ter que levar algumas coisas ao cubo. É meio óbvio se você pensar que vai ter que levar o cubo para as raízes cúbicas sumirem. Mas eu não vou elevar isso aqui ao cubo, tá? Eu vou tentar encontrar identidades algébricas que relacionem raízes cúbicas com raízes cúbicas com coisa ao cubo, sei lá, tá? Agora, o grande problema dessa questão, o que mais intriga aqui, é que são raízes cúbicas de cossenos. E pior, se fossem cossenos de ângulos bonitos, né, ângulos notáveis, seria tranquilo demais. Só que 2π sobre 7, 4π sobre 7 e 6π sobre 7 não são ângulos notáveis, no sentido de serem, sei lá, 30, 45, não é nada disso. O ângulo é horroroso. 2π sobre 7. É horroroso esse ângulo, tá? Então talvez a gente não vai fazer esse problema usando uma estratégia convencional. Obviamente não vamos fazer isso, tá? Bom, a primeira coisa que a gente vai fazer nesse vídeo é tentar encontrar relações legais entre o cosseno de 2π sobre 7, o cosseno de 4π sobre 7 e o cosseno de 6π sobre 7. E para a gente fazer isso, a gente vai usar uma técnica trigonométrica, tá? Que é meio algébrica trigonométrica, que é a gente encontrar um polinômio cujas raízes sejam esses caras: cosseno de 2π sobre 7, cosseno de 4π sobre 7 e cosseno de 6π sobre 7. Você pode nem saber como começar isso, mas é para isso que eu tô aqui. Para isso que eu gravo o vídeo, para você aprender coisas novas, tá? Então, como a gente vai criar um polinômio que vai ter esses caras como raiz e vai ser um polinômio de grau menor possível? Porque, veja bem, imagina um polinômio que tem cosseno 2π sobre 7, cosseno 4π sobre 7, cosseno 6π sobre 7 e outras raízes como suas raízes. Não me interessa. Porque eu quero só esses caras como raízes. Então, eu queria encontrar um polinômio de terceiro grau que tivesse essas três raízes: cosseno 2π sobre 7, cosseno 4π sobre 7 e cosseno 6π sobre 7. Se eu encontrar esse cara, vai ser muito bom. Tá? Então, primeiro de tudo, então, vamos lá. Polinômio minimal. Então, como nós vamos encontrar o polinômio minimal nesse caso? Ou seja, eu quero um polinômio P de x, tá? P de x de grau 3, cujas raízes sejam ou isso aqui ou algo parecido com isso, tá? Então, as raízes têm que ter a ver com o cosseno de 2π sobre 7, com o cosseno de 4π sobre 7, ou cosseno de 6π sobre 7. Tá? Pode ser o cosseno propriamente dito, ou pode ser, tipo, sei lá, 2 cosseno, 3 cosseno, 4 cosseno, que não muda nada. Tá? Pra mim é indiferente.
Então, se as raízes forem essas ou múltiplos delas, para mim também está valendo. Tá bom? Beleza? Bom, como é que a gente vai fazer isso? Tá? Vamos lá, devagarzinho. Para fazer isso aqui, o que é que eu preciso ter em mente? 2π sobre 7, 4π sobre 7, 6π sobre 7 são ângulos que, se você multiplicar por 7, eles vão dar 2π, 4π ou 6π. Tá certo? Então, eles vão dar voltas inteiras no círculo. Tá bom? Então, para qualquer um desses ângulos aqui, se a gente pegar 7 vezes ele, tá? 2π sobre 7, 4π sobre 7, 6π sobre 7, 7 vezes esses caras vai dar um múltiplo inteiro de voltas no círculo. Então, 7 vezes qualquer um desses ângulos, que eu vou chamar de alfa genericamente, tá? Esse alfa representa qualquer um desses caras, tá? Então, 7 vezes alfa vai dar 2kπ. Tá bom? Onde k é um número inteiro, tá? E esse alfa aqui, ele é 2π sobre 7, 4π sobre 7 ou 6π sobre 7. Tá bom? Beleza? Então, se eu pegar qualquer um desses ângulos e multiplicar por 7, ele vai dar ou 2π ou 4π ou 6π, ou seja, uma quantidade inteira de voltas no círculo. Tá bom? Beleza? Tá, agora eu vou fazer um truque que é tirado da cartola, realmente, tá? Você vai me desculpar, mas eu vou ter que fazer isso agora. Que é o seguinte, eu vou quebrar o 7α em 3α mais 4α. Aí você já fala assim, pô, mas aí já tá brincando, né? Já tá brincando. Como é que eu vou ter essa visão? É, essa visão é legal pelo seguinte, quando você quebra o 7α em 3α mais 4α, a gente vai jogar o 4α pro lado de lá e deixar o 3α de um lado, porque seno de 3α ou cosseno de 3α é uma expressão que você já deveria conhecer, se você não conhecer também eu vou falar no vídeo, que tem a ver com seno ao cubo ou com cosseno ao cubo. Então elevar coisa ao cubo aqui, né, ter coisa ao cubo, é muito interessante para mim. Então eu vou deixar justamente isso aparecer, tá? Então eu vou fazer o 7α como sendo 3α mais 4α, tá? Então se isso é verdade, então você pode falar que 3α é igual a 2kπ menos 4α. Tá bom? Beleza? Então olha para essa igualdade aqui, ó. E, bom, se isso é verdade, a gente pode falar que o seno desse cara vai ser igual ao seno desse cara. Então, você pode, tipo, aplicar a função seno de ambos os lados. Tá certo? Beleza? Então você vai ter que o seno de 3α é igual ao seno de 2kπ menos 4α. Pode ser? Beleza? Ah, você não toca cosseno. Podia aplicar cosseno? Não, aqui é melhor aplicar seno. E tu vai entender por quê. Tá? Beleza? Bom, agora vamos lá. Expressão do seno de 3α. Se você não sabia essa expressão, decore agora neste momento, pelo amor de Deus. Seno de 3α. 3 vezes o seno de alfa menos 4 vezes o seno ao cubo de alfa. Tá? Expressão super importante para você conhecer. Seno do arco triplo. 3 vezes o seno menos 4 vezes o seno ao cubo. Tá bom? Bom, seno de 2kπ menos 4α. Bom, 2kπ menos 4α e 4α são ângulos que somados dão uma volta completa. Então eles são ângulos simétricos em relação ao eixo dos cossenos. Então eles vão ter senos trocados. Então isso quer dizer que o seno de 2kπ menos 4α vai ser menos, vou botar até amarelinho, menos o seno de 4α. Porque esses ângulos somados vão dar uma volta completa, então eles são simétricos em relação ao eixo horizontal, portanto, se um está no primeiro quadrante, o outro vai estar no terceiro, no quarto, se um está no segundo quadrante, o outro vai estar no terceiro. Então eles têm senos simétricos, tá bom? Beleza? Bom, e menos seno de 4α é uma expressão que a gente pode dar uma reduzida, né? Porque 4α é o arco dobro de 2α. Então você pode escrever isso aqui como sendo menos 2 vezes o seno de 2α vezes o cosseno de 2α. Pode ser, gente? Tranquilinho? Na boa? Tá? Então eu fiz que 4α é o dobro de 2α. Então eu fiz aquela formulazinha do seno do arco dobro, né? Seno de 2θ. 2 seno θ, cosseno θ. E eu posso usar mais uma vez, né? Porque o seno de 2α dá para fazer isso de novo, né? Então você vai ter o seguinte, ó. 3 seno alfa menos 4 seno ao cubo de alfa vai ser igual. Seno 2α é 2 seno alfa cosseno alfa. Então esse 2 com menos 2 vai dar menos 4. Então foi menos 4 seno alfa cosseno alfa vezes o cosseno de 2α. Tá bom até aí? Tranquilo? Beleza?
Ó, repara que do lado de lá e do lado de cá, as duas expressões têm seno de alfa, tá? E como alfa é um desses ângulos aqui, nenhum desses ângulos tem seno igual a zero. Então, nenhum seno aqui vai ser igual a zero, você pode cortar. Pode cortar o seno. Um seno de cada lado. Então, corta um seno de cada lado, esse vai embora, aqui vira quadrado e esse seno vai embora, tá bom? Então, o que, que sobrou pra gente? Sobrou o seguinte, ó. É 3 menos 4 vezes seno ao quadrado de alfa é igual a menos 4 vezes o cosseno de alfa vezes o cosseno de 2 alfa, que eu sei que é 2 cosseno ao quadrado de alfa menos 1. E por que eu fiz isso? Para aparecer um cosseno ao cubo, que é ótimo. E outra coisa, no lugar de seno ao quadrado, eu posso colocar 1 menos cosseno ao quadrado. E qual é a vantagem disso? A vantagem é trabalhar só com uma linha trigonométrica na expressão inteira. Ficar tudo em função de cosseno, tá? Então a expressão vai ficar assim, ó. 3 menos 4 vezes 1 menos cosseno ao quadrado de alfa é igual, distributiva ali, né? Vai ficar menos 4 com 2 dá menos 8, cosseno ao cubo de alfa, né? Tudo isso mais 4 cosseno de alfa. Legal? Tranquilo? E essa expressão aqui, ó, se você multiplicar a distributiva ali bonitinha, ela vai dar menos 4, né? Deixa eu botar de amarelinho, pra ficar com a mesma cor. Isso aqui vai dar menos 4 mais 4 cosseno ao quadrado de alfa. Então, se eu trouxer todo mundo pra lá, né, pra cá, ou pra lá, faz, né? É, vai vir assim, ó, 8 cosseno ao cubo de alfa mais 4 cosseno ao quadrado de alfa, menos 4 cosseno de alfa, e 3 menos 4 dá menos 1. Menos 1 é igual a zero. Se tu notar com um pouquinho só de atenção, 8 cosseno ao cubo é a mesma coisa que 2 cosseno alfa ao cubo, né? 4 cosseno ao quadrado de alfa é 2 cosseno alfa ao quadrado. Menos 4 cosseno alfa é menos 2 vezes 2 cosseno alfa. Tudo isso menos 1 igual a zero. Então, se você chamar o 2 cosseno alfa de T, então faça T igual a 2 cosseno alfa. Quando você fizer isso, como é que fica essa equação polinomial? Ela fica assim, né? T ao cubo mais T ao quadrado menos 2T menos 1 igual a zero. Que polinômio é esse, pessoal? Esse é um polinômio de terceiro grau. Olha que sorte a nossa. Cujas raízes são da forma 2 cosseno alfa. Mas quem são os meus alfas? 2π sobre 7, 4π sobre 7, 6π sobre 7. Ou seja, é um polinômio de terceiro grau cujas raízes são cosseno de 2π sobre 7, cosseno de 4π sobre 7 e cosseno de 6π sobre 7. Tá aí. Então já tem um resultado, assim, o vídeo podia acabar aqui, inclusive, né? É um resultado muito legal mesmo. Encontrar um polinômio cujas raízes são cosseno 2π sobre 7, cosseno 4π sobre 7, cosseno 6π sobre 7. Tá aqui, ó. T3 mais T2 menos 2T menos 1. Esse polinômio é tão legal, mas tão legal, que com ele você pode encontrar a soma desses cossenos, o produto desses cossenos, né? Na verdade, faltou um doizinho ali, né? Faltou um doizinho aqui. É 2 cosseno disso, 2 cosseno disso, 2 cosseno disso. Tá certo? Então as raízes desse polinômio são 2 cosseno 2π sobre 7, 2 cosseno 4π sobre 7, 2 cosseno 6π sobre 7. Viu que interessante? Né? Então assim, só com esse polinômiozinho aqui, você pode encontrar a soma dos cossenos de 2π sobre 7, 4π sobre 7, 6π sobre 7, você pode encontrar o produto desses cossenos só usando relações de Girard. Interessante pra caramba, né? Isso aqui já daria um bom vídeo. Podia acabar aqui. Valeu, galera. Um abraço. Tá? Mas tem mais coisa, tem mais coisa. Tá? Nem começamos, na verdade. Tá bom? Então, ó, primeiro resultado importante que eu vou precisar aqui nesse problema é o polinômio minimal que tem como raízes esses cossenos aqui. Na verdade, não esses cossenos, mas duas vezes esses cossenos. Tá certo? Beleza? Então, cada uma dessas raízes aqui, né? 2 cosseno 2π sobre 7, 2 cosseno 4π sobre 7, 2 cosseno 6π sobre 7,
Vou chamar isso aqui, por exemplo, de, sei lá, de A, isso aqui de B e isso aqui de C, tá? O que a gente quer calcular no problema, gente? Olha para isso aqui, né? Que é o que eu quero calcular. Eu quero isso aqui, né? Eu quero calcular isso aqui, ou seja, eu quero provar isso aqui. Então, olha para o lado esquerdo. O lado esquerdo dessa identidade é raiz cúbica do cosseno 2π sobre 7. Ou seja, o lado esquerdo, vê se eu não estou maluco. Passo 2 dividindo e tiro a raiz cúbica. Isso aqui seria raiz cúbica de A sobre 2. Isso aqui seria raiz cúbica de B sobre 2. E isso aqui seria raiz cúbica de C sobre 2. Ou seja, isso aqui, na verdade, vê se eu não estou maluco, é raiz cúbica de 2 aqui embaixo em evidência, né? 1 sobre raiz cúbica de 2, que multiplica raiz cúbica de A mais raiz cúbica de B mais raiz cúbica de C. Então, o que a gente quer no problema é mostrar que isso aqui é igual a isso. Então, eu quero provar que 1 sobre raiz cúbica de 2 vezes essa soma de raízes cúbicas é igual a esse bagulho aqui. Triste, triste pra caramba. Mas vai dar certo, tá? Então, para começar, já dá um print nesse quadro aqui, porque ele vai ser super importante pra gente, tá? Pra gente poder continuar, tá bom? Deu print aí? Legal? Maneiro. Então, vamos continuar a nossa missão aqui. Deixa eu apagar o quadro. Bom, isso aqui eu acho que eu posso até apagar, né? Vou apagar isso tudo aqui. Tá, vamos lá. Vamos pro que importa. Tá, agora tem um problema, né? Que é o seguinte. Vê se você consegue acompanhar isso. Eu já encontrei o polinômio minimal, cujas raízes são A, B e C. Só que o que a gente quer calcular é a raiz cúbica de A mais a raiz cúbica de B mais a raiz cúbica de C. Ou seja, na verdade, eu não quero saber a soma das raízes. Eu quero saber a soma das raízes cúbicas das raízes daquele cara, né? Dividido por raiz cúbica de 2, mas no final da conta a gente coloca ele, tá? Então, agora é um problema. Agora a gente vai sair da trigonometria e vamos entrar na álgebra básica, não tão básica assim. Triste, hein, meu amigo? Se você está até agora no vídeo, aperte os cintos porque nós vamos voar agora, voar, voar alto. Vamos lá. Bom, outra coisa importante que eu preciso muito nesse vídeo é isso aqui, ó. Identidade de Gauss. Tá? O que é identidade de Gauss? É uma identidade algébrica, tá? É um caso básico de fatoração, vamos dizer assim, que diz o seguinte: se você pega três números reais, A, B e C quaisquer, né? Então você pode falar que A ao cubo mais B ao cubo mais C ao cubo menos 3ABC é igual a mais B mais C, que multiplica A ao quadrado mais B ao quadrado mais C ao quadrado menos AB menos AC menos BC. Sandro, eu nunca vi isso na vida. Prazer, essa é a primeira vez, tá? Se você quer saber como prova isso, não é tão difícil. Só você abrir soma de cubos e jogar coisas para um lado, coisa para o outro, fatorar, não é difícil não, tá? Eu não vou demonstrar isso. Vou partir da premissa que você já viu isso alguma vez na vida, tá bom? Você pode dar uma melhorada nessa expressão aqui para deixar essa expressão em função de soma, produto e soma dos produtos 2 a 2. Então, o que que você pode fazer aqui? Você pode fazer assim, né? A mais B mais C. A2 mais B2 mais C2 tem um jeito inteligente de escrever isso. Que é assim, né? A mais B mais C ao quadrado menos 2 vezes AB mais AC mais BC. Tá? Aí com menos AB menos AC menos BC, fica menos 2 vezes isso, menos isso, fica menos 3 vezes isso. Então, no lugar do 2, você pode colocar um 3 aqui, ó. Bota um 3 aqui. Assim. Tá? Então, dando um somebody love aqui, ó, você pode escrever a identidade de Gauss assim, ó. A3 mais B3 mais C3 menos 3ABC é igual, ó, distributivo inteligente. A mais B mais C ao cubo. A mais B mais C ao cubo
menos 3 vezes A mais B mais C, que multiplica AB mais AC mais BC. Tá bom? Beleza? Então esse é um jeito de você também decorar a identidade de Gauss. Tá bom? Ou se você quiser, você pode deixar o A mais B mais C ao cubo desse lado e trazer todo o restante para o outro lado. Então a identidade fica assim, né? A mais B mais C ao cubo é igual a A ao cubo mais B ao cubo mais C ao cubo menos 3ABC mais aquilo, né? Então mais 3 vezes A mais B mais C que multiplica AB mais AC mais BC. Então essa identidade aqui, eu vou dar uma encaixotada nela porque é ela que me interessa aqui no vídeo, tá? Então, vou precisar dela nesse formato aqui, né? A mais B mais C é o cubo. Tá bom? Beleza? Tá, show. Agora vamos lá. O que nós queremos calcular no problema? Você lembra o que eu queria calcular no problema? O que eu queria é o seguinte, ó. O que eu quero, na verdade, é calcular 1 sobre a raiz cúbica de 2, que multiplica raiz cúbica de A mais raiz cúbica de B mais a raiz cúbica de C. Onde quem eram A, B e C? A, B e C eram as raízes desse polinômio aqui, né? T ao cubo mais T ao quadrado menos 2T menos 1 igual a zero. Então, A, B e C eram as raízes. Então, estou interessado em calcular isso aqui, tá? Beleza? Bom, então, para fazer isso, o que nós vamos fazer aqui, ó? Eu vou chamar essa expressão inteira aqui, raiz cúbica de A mais raiz cúbica de B mais raiz cúbica de C, vou chamar de uma letra, sei lá, chamo isso aqui de P, por exemplo. Bom? Pô, eu não sei, eu quero P, mas o P é feio, né? Porque é uma soma de raízes cúbicas. Vamos pegar esse P e elevar ao cubo? Para ver o que vai acontecer? Vamos fazer isso? Então, pega o P e eleva ao cubo. Quem é P ao cubo? P ao cubo é isso mais isso ao cubo. Eu já sei fazer, ó. Uma soma de três coisas ao cubo. É só copiar e colar. Então, vai ser, ó, cubo do primeiro mais cubo do segundo mais cubo do terceiro. Então, fica cubo disso mais cubo disso mais cubo disso. Então, dá A mais B mais C. O que é ótimo, porque a soma das raízes, eu já sei isso por relação de girar. Tá? Menos 3 vezes o produto dos três caras. Então, fica o produto desses três caras aqui, né? Então, fica a raiz cúbica de A vezes raiz cúbica de B vezes raiz cúbica de C, que é a raiz cúbica de ABC. Ou seja, é a raiz cúbica do produto das raízes desse cara, que eu também já sei por relação de girar, o que é muito bom, né? Mais 3 vezes. Agora vamos lá. O que é A mais B mais C? É a soma dos caras. Só que a soma dos caras eu chamei de P. Eu vou botar P aqui, ó. P, assim, ó. P. Tá? Vezes o quê, gente? Agora que é o triste, né? Agora que é a situação triste aqui da história. Que é AB mais AC mais BC. É a soma dos produtos 2A2. Então, quando você fizer a soma dos produtos 2A2 aqui... Isso fica assim, ó, raiz cúbica de AB mais raiz cúbica de AC mais raiz cúbica de BC. Que é uma coisa que, a priori, eu não sei, né? Eu não tenho nada disso aqui no problema, tá? Então, essa é uma expressão que eu também não sei calcular ainda. Quer dizer, não é que eu não saiba calcular, eu não tenho aqui, tá? Não tenho, tá? Essa outra expressão aqui, ó. É, vou chamar de uma outra letra. Que delícia, hein? Vou chamar isso aqui, ó, de Q. Tá bom? Q. E como nós vamos calcular isso agora? Presta atenção. Olha para essa identidade aqui. Então, nessa identidade vermelha, o que, que eu vou fazer? Na identidade vermelha, no lugar de A... Então, assim, ó, na identidade vermelha, o que, que eu vou fazer? Ó? No lugar de A, eu vou colocar AB. No lugar de B, eu vou colocar BC. E no lugar de C, eu vou colocar AC. Vou usar uma troca de variável. Tá? Então, é tipo, trocar o A por XY, o B por YZ e o C por ZX. Mesma coisa, tá? Beleza? Então, quando você fizer isso, como é que fica essa expressão? Essa expressão vai ficar assim, ó, quer ver? Vai ficar, ó, raiz cúbica de... Raiz cúbica não. AB mais AC mais BC ao cubo. Tá? AB mais AC mais BC ao cubo, vai ser igual a AB ao cubo mais BC ao cubo mais AC ao cubo. Então fica AB ao cubo mais AC ao cubo
mais BC ao cubo, tá bom? Menos 3ABC. Então fica menos 3 vezes AB, vezes BC, vezes AC. Então fica menos 3 vezes ABC ao quadrado. Né? Porque fica AB vezes BC vezes AC, dá ABC ao quadrado. Tudo isso mais 3 vezes o seguinte. A mais B mais C vai ser AB mais BC mais AC. Então AB mais BC mais AC. Agora, olha só. No lugar de AB, quem vai entrar? ABBC, que é AB ao quadrado C. No lugar de AC, vai entrar ABAC, que é A ao quadrado BC. E no lugar de BC, vai entrar BCAC. Vai ficar BA vezes C ao quadrado. Então, todos esses caras vão ter um ABC em comum. Você pode colocar em evidência. Então, fica vezes ABC. E aí, o que, que sobra? Vai sobrar um A daqui, um B daqui e um C daqui. Então, vezes A mais B mais C. Olha que interessante. Então, você acaba gerando uma outra identidade. Agora, para a soma de 3 termos ao cubo, onde esses termos são somas de produtos 2A2. Olha que coisa interessante, cara. Olha que bagulho maneiro que a gente está gerando aqui nesse vídeo, cara. Sem brincadeira. Se você está aqui até agora, parabéns, tá? Deixa eu até verificar se estou saindo do vídeo. Não, tô não, graças a Deus. Tô no limite, tá? Beleza? Ah, Sandro, mas para que você fez isso? É só você olhar para cá, ó. Raiz cúbica de AB é raiz cúbica de A vezes raiz cúbica de B. Raiz cúbica de AC, raiz cúbica de A vezes raiz cúbica de C. E aqui raiz cúbica de B vezes raiz cúbica de C. Então aqui é a soma dos produtos 2A2 dos caras do P aqui, tá vendo? Então tem tudo a ver aqui, ó. Tudo a ver, tudo a ver, tudo a ver. Então vamos lá. Olhando agora para quê? Para quê? Bom, seria muito interessante eu tirar essas raízes cúbicas daqui. Então vamos elevar esse troço ao cubo. Então quem fica Q ao cubo? Bom, vamos lá. Q ao cubo é isso mais isso ao cubo, né? Então vai ser, ó, cubo do primeiro mais cubo do segundo mais cubo do terceiro, né? Então vai ficar AB mais AC mais BC. AB mais AC mais BC. Tá bom? Menos 3 vezes A ao quadrado. ABC. Quem é ABC? Tipo, é raiz cúbica de A vezes raiz cúbica de B vezes raiz cúbica de C. Né? Então vai ficar raiz cúbica de ABC, tudo isso ao quadrado. Que delícia! Que delícia! Mais 3 vezes. Mais 3 vezes. AB mais BC mais AC. É o que eu queria, né? Isso mais isso mais isso. É o meu Q. É isso que eu quero. Né? Vezes Q. Vezes ABC. Só que o ABC nesse caso é o raiz cúbica de A vezes raiz cúbica de B vezes raiz cúbica de C. Então é raiz cúbica de ABC. Vezes A mais B mais C. Quem é A, B e C? É raiz cúbica de A mais raiz cúbica de B mais raiz cúbica de C. Opa, peraí. Raiz cúbica de A mais raiz cúbica de B mais raiz cúbica de C é P. É P. Olha lá, P. Tá bom? Beleza? Tudo bem até agora? Com calma no coração, vamos que vamos. Bom, primeiro de tudo, vamos lá. Vamos calcular o que eu sei. O que eu sei aqui, ó. O que é A mais B mais C? É a soma das raízes desse polinômio. Relação de girar. Menos B sobre A. Isso aqui vai dar menos 1. ABC, produto das raízes. É menos D sobre A, né? Menos I sobre isso. Vai dar 1. Então isso aqui, ó, vai dar 1. Tá? Beleza? Então isso é menos 1, menos 3, dá menos 4. Tá? Então a primeira equação é a seguinte, ó. Então, logo... Primeira equação, P ao cubo é igual a 3PQ, menos 4. Pode ser? Tá bom? Beleza? Bacana demais. Agora olha para outra equação, que é essa aqui, ó. Essa aqui. Essa equação vai ser assim, ó. Q ao cubo vai ser igual. Bom, vamos lá. AB mais AC mais BC é a soma dos produtos das raízes tomadas 2A2. Então, é isso sobre isso. É menos 2 sobre 1. Aqui dá menos 2. Produto das raízes, já sei que é 1. Produto das raízes, já sei que é 1. Então como é que fica essa brincadeira aqui, ó? Aqui vai ficar 3QP, né? 3PQ, menos 2 menos 3 dá menos 5. Olha lá.
Tudo bem, gente? Beleza? Lembrando, o que nós queremos no problema é calcular o P dividido pela raiz cúbica de 2. Tá? Aí tu chega num sistema não linear, olha que tristeza, não linear, em duas variáveis. Vou até beber mais uma água tônica aqui, para dar uma acalmada no fígado. Ah, que beleza. Presta atenção. Como é que você se livra disso aqui? Não adianta querer isolar o P, querer isolar o Q. Ah, vou subtrair as equações. Pô, fica à vontade. Você vai matar o PQ, mas vai ficar com P ao cubo menos Q ao cubo. Não vai adiantar muita coisa. Tem um jeito muito esperto de fazer isso aqui, que é o seguinte, multiplicar as equações. Sabe por quê? Se você multiplicar essas equações, o que, que vai acontecer? Ó? Multiplica as duas equações. Quando você multiplicar, fica P ao cubo vezes Q ao cubo, que é PQ ao cubo. Isso vai ser igual a 3PQ menos 4 vezes 3PQ menos 5. Na verdade, distributivo. Aí, ó, 3PQ com 3PQ é 9PQ ao quadrado. Aí 3PQ vezes menos 5 dá menos 15PQ. 3PQ vezes menos 4 é menos 12PQ. Aí menos 15 com menos 12 dá menos 27. Menos 27PQ. Aí menos 4 vezes menos 5 dá mais 20. Beleza? Aí joga todo mundo pro lado de cá. O que, que vai acontecer? Ó? Fica assim, ó, PQ ao cubo menos 9PQ ao quadrado mais 27PQ. Tudo isso menos 20 é igual a zero. Aí você fala, caramba, caiu numa equação de terceiro grau em PQ. Pois é, verdade. O que é muito interessante aqui é o seguinte, a primeira coisa que você faz numa equação, gente, seja ela de primeiro grau, segundo grau, terceiro grau, é você tentar lembrar dos produtos notáveis que você conhece. No caso da equação de primeiro grau, é só jogar para um lado, jogar para o outro e pronto. Mas a equação de segundo grau, muita gente acaba aprendendo a equação de segundo grau via fórmula de Bhaskara e esquece de completamento de quadrado, que ajuda bastante nas equações, por exemplo, de terceiro grau, para você fazer completamento de cubo, que é o caso aqui. Ó. É o caso aqui. PQ é o cubo, cubo do primeiro. Quem é o menos 9PQ ao quadrado? Menos 9PQ ao quadrado é menos 3 vezes o quadrado do primeiro vezes o segundo. Quem é 27PQ? É mais 3 vezes o primeiro vezes o quadrado do segundo. Olha lá. É o produtinho notável lindo, lindo, lindo. Então, quem deveria estar aqui? Quem deveria estar aqui é menos o cubo do segundo. Como o segundo aqui, força na barra é o 3, então menos o cubo do segundo é menos 27. Como tem menos 20 daquele lado, o que, que você faz? Você vai subtrair 7 de cada lado. Então você subtrai 7 daqui, subtrai 7 daqui. O que, que vai acontecer? Você vai ter cubo do primeiro menos 3 vezes o quadrado do primeiro pelo segundo, mais 3 vezes o primeiro pelo quadrado do segundo, menos o cubo do segundo. O que, que é isso? É o primeiro menos o segundo ao cubo. Isso é igual a menos 7. Pronto. Virou uma equação de terceiro grau muito simples, tá? Como P e Q são reais no problema, né? Porque são somas e somas de produtos a dois de coisas reais, isso aqui vai ser real, então não faz sentido pensar em cis aqui nesse problema, tá? Você vai tirar a raiz cúbica de cada lado, então quem vai ser PQ menos 3? Vai ser a raiz cúbica de menos 7, que é a mesma coisa que menos a raiz cúbica de 7. Conclusão, quem é PQ? PQ é 3 menos a raiz cúbica de 7. Aí você fala, pô, grandes coisas, com certeza, grandes coisas. Sabe por quê? O que você quer no problema? Você não quer P dividido por raiz cúbica de 2? Então eu quero saber o valor de P. Como é que eu faço isso agora? Olha para essa equação aqui. Olha que coisa bonita. Fica muito lindo, cara, muito lindo. Então pega esse resultadinho aqui, ó, que eu vou chamar de I, e joga aqui, ó. Quem vai ser P ao cubo? P ao cubo é 3PQ menos 4. É 3 vezes isso menos 4. Ó, 3 vezes 3 dá 9. 9 menos 4 dá 5. Olha que sorte, hein? Ó, que beleza. Tudo isso menos 3 raiz cúbica de 7. Portanto, quem é P? Raiz cúbica de 5 menos 3 raiz cúbica de 7. Conclusão, gente. Acabou-se tudo. Por quê? O que nós queríamos calcular no problema? Não era isso aqui? Então,
Que é isso aqui? É 1 sobre a raiz cúbica de 2 vezes P. Quem é P? Tá ali, ó. Raiz cúbica de 5 menos 3, raiz cúbica de 7. Conclusão, isso aqui de fato é raiz cúbica de 5 menos 3, raiz cúbica de 7 sobre 2. Tá lá o que você queria, meu amigo. Tá lá o corpo estribuchando no chão. Tá aí, ó. Ou seja, o que esse número aqui é? Ele é raiz cúbica do cosseno de 2π sobre 7, mais a raiz cúbica do cosseno de 4π sobre 7, mais a raiz cúbica do cosseno de 6π sobre 7. Meu amigo, olha que coisa maravilhosa. Coisa linda, coisa linda. Então assim, sem brincadeira, o que nós falamos hoje nesse vídeo? Polinômio minimal, ou seja, polinômio de terceiro grau cujas raízes são cosseno de 2π sobre 7, 4π sobre 7, 6π sobre 7, com uma sacada maravilhosa do 7 alfa, tá? Falamos também sobre a identidade Gauss, que é uma identidade super importante para quem vai fazer provas de escolas militares. Pessoal de colégio naval, por exemplo, já sabe isso aqui, meu irmão, na veia, tá? Talvez o cara do colégio naval não saiba essa identidade aqui, que tu sabe. E além dessa, tem essa aqui, ó, bonitona, que é a generalizada. Em vez de colocar A mais B mais C, você coloca B mais AC mais BC. Olha aí, que coisa bonita. Ah, Sandro, é pra decorar essas coisas? Cara, sendo bem sincero, você pode decorar. Isso aqui, em particular, eu acho interessante decorar, tá? Essa primeira linha aqui é muito importante decorar. Porque sabendo a primeira linha, as outras linhas são facilmente dedutíveis, tá? Então, isso aqui é muito importante, tá? Então, essa primeira linha aqui, ó, vou até destacar de azul. Essa primeira parte aqui, ela é extremamente importante. A identidade de Gauss, nesse formato aqui, é extremamente útil em vários problemas de álgebra, tá? Então, fizemos isso aqui, fizemos essa transformação para chegar nisso aqui. Ainda teve uma outra sacada no final do vídeo, que foi a resolução desse sistema não linear aqui. Que é muito difícil você querer ficar isolando P, isolando Q, para atacar uma equação na outra. O jeito mais bizurado é, de fato, você multiplicar essas duas equações. Gostou? Gostou? Quer dar o print aí? Dá o seu printzinho aí. Seja feliz. Seja feliz com o seu print. Tá bom, gente? Beleza? Se você gostou desse vídeo, vou pedir pra você, compartilha com um amigo. Manda no zap do amigo. Manda naquele Telegram que você faz parte lá, que tem 10 mil pessoas trocando questão o dia inteiro. Manda lá. Aí, dá uma olhadinha nesse vídeo aqui, ó. Toma, pá, bota bonito pra galera lá, tá? Tranquilo? Não é inscrito no canal? Por favor, se inscreve no canal, me dá essa moral, cara, por favor. Se você comentar aqui nesse vídeo, curtir esse vídeo, compartilhar, o YouTube vai entender que esse vídeo é maneiro, é relevante para muita gente, tá? Vai fazer prova de escola militar, prova de Olimpíada de Matemática, esse canal aqui é o canal certo para você, tá bom? Então, já te agradeço por isso, te agradeço pelo apoio que você está dando pro meu canal e se prepara porque tem mais pedrada vindo por aí, tá certo? Grande abraço, galera, tamo junto, valeu!